Bom dia, dia, boa boa tarde, tarde, boa boa noite. noite. Eu sou a Elis. Eu sou a Kate? Não! Eu sou a Kate. Eu sou a Elis. Nós estamos aqui do canal Fascinarte, Vida Vida na na Roça, Roça, Artesanatos e Orquídeas e Orquídeas. muito mais. E vocês sabem que hoje Continuando o tem vídeo aí. uma Quem não pessoa. assistiu o vídeo passado, vocês já É. viram que estamos aí com uma presença ilustre, finalmente. Ilustre, gente, vem nos acompanhar aqui. E Como é que vocês viemos bem falaram? cedo. Repete aí, eu sou a Presença Kate. il... Elis, Elis. Kate. E eu sou? Ah! Pera lá. E eu sou a Maria! Descansando aí um Gente, pouquinho. continuo aqui. Nós vamos fazer mais um videozinho para vocês hoje. Estou muito feliz. Eu estou sentada aqui. Elas foram lá buscar terra para plantar a cebolinha. E eu estou aqui sentada e refletindo e pensando. Assim. Vão analisar comigo Arquitetando. sobre o nome do sítio. Aí um dá uma sugestão, outro, a gente pensa em todos. Obrigada a todos vocês que estão sugerindo os nomes. E eu sentada aqui, eu estava refletindo. Eu acho que esse sítio deveria chamar Sítio Felicidade. Por Alguém já que falou isso. felicidade? Por quê? Porque elas estão tão felizes, mas tão felizes. Gente, cada pezinho, cada produção. As meninas Claro. estão muito felizes. Elas estão felizes e a gente muito mais feliz ainda. Porque é muito gostoso receber, mas é muito mais gostoso doar. Então a gente poderia ter guardado a nossa herança para nós, mas foi tão gratificante. Foi tão bom ter doado. Ver a felicidade que as meninas estão. Meu filho não está mexendo na parte dele ainda, porque ele tem o sítio dele, gente. Nós já explicamos isso em outros vídeos. Ele tem a parte dele. E as meninas, para elas, tudo é novo. Então, um pezinho de quiabo, um pezinho de abóbora, tudo que elas plantam Não, eu tenho está vontade até gerando de muita chorar felicidade. Então, de que emoção. tal a minha sugestão? Quem concordar comigo, deixa ali, ó. Fala que concorda comigo. Sítio Felicidade. Felicidade delas e felicidade dupla a eu e o marido que doamos em vida. Tem certos pais que acham que não, não vou doar, porque amanhã eu posso precisar e meus filhos não vão me ajudar. Mas a gente tem tanta certeza disso, tanta certeza que a gente doou. E se elas estão felizes, a gente está muito mais. Com certeza. Então, para mim, é isso aí. Eu nunca esqueço quando eu comecei a dar aula também. Eu pegava pouca aula, né, mãe? Eu ficava com Sim. medo. Eu falei, ai, mãe, pelo amor de Deus. Aí a mãe falou, calma, filho, enquanto a gente comer um Uma ovo, uma banana, a banana gente vai divide. comer junto. Então, Se tiver uma aqui, banana só, nós vamos cortar a banana no meio. caiu um cisco aí no seu olho. Não, e vocês podem ter certeza que, né, eu percebo da parte da Kate, da minha parte também, que eu estou dando o meu melhor. Não, sim, a gente Pode ter está certeza. investindo, tá? Meu prazer é vir aqui, é ajeitar, plantar, né? E a alegria de hoje poder colher, né? Então, gente, não tem palavras mesmo. É muito. O lugar é lindo. Todo o sentido dele, né, remete aos familiares da Kate, né? Desde o bisavô, avô, os pais dela. Então, É por isso que eu sugeri esse nome, Sítio Felicidade. Porque aqui tem muita felicidade. Graças Sim, há a Deus. muito O tempo, desde cheiro quando. à felicidade, o cheiro Muito daqui lindo. remete a O lembranças, cheiro de o vida. cheiro remete a É. Aí eu li um cheiro de comentário. mato. Eu li um comentário desse um dia aí, eu li um comentário que a menina falou assim: Elis, seu pai, isso assim. Aí ela estava achando que o Romildo é seu pai. Gente, o marido não é o pai da Elis. Nós temos dois filhos, a Kate e o Rodrigo. A Elis é nossa filha, mas é filha de coração, de amor. Ela faz parte da nossa família há anos, anos e anos. Então, ela não é filha legítima. Nossa filha é a Kate, Mas mas é ela filha mora também. e faz parte do nosso convívio. Não, Ela é e nossa eu, o também. seu Romildo, é porque eu tenho minha mãezinha, você é uma segunda mãe. É. E Mas eu seu tenho a pai, minha segundo homem. mãezinha, graças a Deus, Que em se Deus quiser, vamos vida. trazer a mãe Delisa aqui também. Vou fazer aí o bredo, né? E o meu pai, ele é falecido. Então, há muitos anos que eu adotei o seu Romildo também como meu pai. Então, eu vejo, eu me preocupo tanto com ele, que ele Até é às vezes mais que danado. eu, é. Ele é danado. Se ele sai para pescar, eles não estão. Nossa! Kate, seu pai não chegou ainda? Se ele não Seu pai. chegou, se ele foi para longe, eu quero saber notícia, né? Igual às vezes ele sai da cidade, vai para a roça.
Que você pergunta a sua mãe, né? Seu pai chegou bem. Então, é o cuidado, né? Todo mundo tem que ter cuidado um com o outro, gente. Isso é muito importante, mais do que qualquer coisa. É, resumindo, nós somos uma família. Família. E família, gente, filho não é só aquele que é de sangue, que sai do seu útero, não. Filho é aquele que você adota durante a sua vida, pessoas que você conhece, que você passa a amar, esses são nossos filhos. E bora lá pro Bora vídeo! lá. Agora então, continuando, gente, tem muita coisa pra fazer aqui. Mamãe deu uma pausa aqui para descansar com o morro é É, tenso, né? Vocês cansei. acompanharam aí o outro vídeo. É, mamãe vai filmar aqui agora. A gente vai descarregar agora ou plantar primeiro? Ah, vamos plantar Não, lá vai primeiro, vocês descarregar, dois. calma. Vocês não É. são boba. Descarga. Olha lá, gente. Aqui o sistema é bruto. É. Agora vocês vão ter que descarregar esse carro aqui, ó. E eu vou filmar para vocês. Vocês viram que elas explicaram no último vídeo que é o pó, né? Aqui, mãe, mostra, ó, da serragem, que ontem elas. Trabalham Ó, bastante. ó. isso aqui serve de adubo, gente. O pó de serra, você não deve jogar ele direto na lavoura, não. Não. O que que vai acontecer aqui? As meninas vão descarregar. Elisa, Olha que encosta. delícia. Eles. Que cheiro gostoso. Oi, fala. Vamos Desculpa. encostar ali, porque eu vou virar o carro depois tirar do sol. Aí, gente, vai As descarregar cascas da aqui. madeira. Vai fazer um monte desse pó, Encosta porque mais não aqui. pode jogar direto. Aí depois que ele curtir, fala curtir. É. Aí, então vai ser jogado nas plantas. A gente levava pro recanto, né, mãe? Sim. Aí o papai falou assim: Perdi. Ei, esse pó aí é meu. Mas aí, como tá mais perto que pra desovar lá que tava muito, o próximo eu levo pra ele, que ele gosta É. também. Porque, gente, eu não sei se vocês lembram, a gente tirando uma terra estercada próximo a um pé de jaca, isso aqui vai ficar depois quase praticamente a mesma coisa. Então, isso aqui é puro esterco, vai. Nossa, tudo se aproveita. Mas é como a Maria explicou. A gente não pode jogar direto agora, tem que deixar Sim, deixa curtir. curtir. Depois de curtida, fora o cheiro que fica gostoso. Vocês viram lá no vídeo, o rapaz serrou madeira. E sobrou a casca, né, filha? Sim, a Essa casca, aqui é a mas casca, aí é olha isso, melhor. pessoal. A casca serve para A esterco casca vai também. e vai também pro Pro fogão fogão a a lenha. lenha. Legal mesmo é isso É. aqui, gente, ó. Olha que Sim, sozinho. nossa, cheiroso. Então, logo, logo, né? A gente tem aí também matéria-prima para trabalhar melhor, fazer uns E artesanatos. atender vocês aí, gente, que nós estamos meio parados no artesanato porque Gente. Não tá tem tenso, como. né, mãe? Não estão dando conta, é Ainda, muito gente, serviço. além do papai e mamãe ter dado aqui, né, o sítio para nós, eles ainda ajudam, igual o papai e a É. mamãe ontem ajudou. É o tempo inteiro ajudando, o papai desceu para fazer cerca, mamãe tá lá, tá fazendo já outra coisa, É. né? Isso é E alegria da eles, vida, gente, né? Faz parte. é muita coisa. Meu irmão também, se Deus quiser, agora vocês vão ver nos próximos vídeos. Ele já vai vir fazer a parte elétrica. E a As gente já pediu instalações, as né? instalações, é. Que a gente já pediu para ligar. Então É é muita passo a coisa. passo, gente. Acompanhem, não deixa de se inscrever e deixar sempre um like para dar força às meninas, Obrigada. porque isso aqui vai ter sempre novidade. Ó, cada dia vem uma novidade, né, Elis? Nome de vocês que Jesus. amam o papai e mamãe do recanto aí, infelizmente, quando nós começamos a gravar eles, o sítio já estava pronto. Vocês não É, acompanharam esse. esse dia a dia é fazendo, né? A construção. Quando a E gente começou aqui, a gravar ele, já estava. Aqui Ah, isso vocês vão aqui? acompanhar Eu passo a pensei que você passo. fosse fazer alguma coisa para plantio, não? Não, isso aí tá ardido. Tá É ardido. madeira mesmo, minha filha. E aqui é assim, ó. Peraí que eu vou jogar ali, que fica mais. Quando o pai ajuda, ajuda. Quando não ajuda, as faz. É, o papai que botou o saco aqui em cima pra gente. Esse aqui pode ser um banquinho. É, sim. Então, esse aqui bota lá pra queimar. É a casquinha da. Houve como é que fala? Um contratempo. A Kate Alice quebrou o fogão a lenha, né, Kate Alice? Ih, mas ah, eu já cozinhei. É, em ano, e aí nos vídeos passados pros meninos tava pro Magno e o Ela vai ter papai. que Mas reconstruir. eu vou fazer um bonitinho agora. E aí essas cascas de madeira já tá aí, ó, serve para queimar. Na vida nada se perde. Vitorzinho. Tem a gente que fazia fogareiro também com isso aqui, né? Sim. Show de bola. Fecha lá. Aqui, gente, é a sobra da Deixa eu lajota. passar uma vassourinha aqui antes. Elas vão fazer o murinho lá no portão. Que tá Fazer faltando um muro. um banquinho aqui, que eu vou arrumar ele, vou lixar, vou.
fazer assim. Vai ser mais... banco, filho, esse? É, vou estar nessa sacanagem por enquanto. Sacanagem, gente. É um docinho, né? Não, é um docinho, não. É pra que é, Elisa? É um petisco. Você bota no palitinho. Ah, tá. Eu acho que é um palito. Azeitona, com pimentão. A Elisa já adora sacanagem. Nossa, eu adoro sacanagem, gente. Adoro. Ó, pode pôr cenoura pré-cozida. Agora eu lembrei. E tomate. Ô, Elisa, eu comia isso quando eu era criança pequena. Sim, era festinha. Festinha, de escola. Nem lembrava mais. Da sacanagem. E é super saudável. Tem que ir agora, mas que nós vamos fazer então para plantar cebola. Já fica quê? Mais charmoso. Eu achei que a cebolinha ela tá meio sombreada no canteiro. Aí eu fiz um negócio aqui. A Fê não fez um canteiro, não. A gente não, já fez só um negócio. É só maneira aqui, só pra... Vou até tirar essa coisa que eu peguei, Você quer fazer um canteirinho provisório, né? É, só pra botar uma cebolinha. Você acha que aqui pega mais sol do que lá? Uhum. Vamos ali ver onde que ela fez, gente. Quem tá escutando? Fica quietinha, filha. Escuta o cantar da sirena, gente. Que lindo. Olha, gente, ela já empencou o pobre do pé de jabuticaba. Olha aqui. A criança nem acabou de nascer. Tá empencado de orquídea. Ah, aqui que era o tal fogão? Misericórdia. Ela quebrou o fogão. Ô filho, o peixinho da horta tá bonitinho. Mas tem que botar, replantar com saco. De plástico. Pra não. Olha o nirá. É, tá meio. Olha lá, tá fininha. É sombra mesmo. A cebolinha, ela gosta de sol e de terra vermelha. Espinafre. Tô dando uma geral aqui. Isso aqui é o manjericão. Ai, que delícia, gente. Faz um macarrão branquinho. Coloca manjericão pra ver que delícia. Ou então na pizza, né? Gente, olha essa vista. Aí você fica aqui um silêncio, que você não ouve nada. Muito bom. Ali está a casa, onde minha sogra e meu marido moravam, o vô divino, que agora ficou para o tio Zé ali. Tio Zé, eu falo, gente, é o irmão do marido. Eu sempre chamei ele de tio, por causa dos meus filhos, né, que sempre falava tio Zé, tio Zé, tio Ronaldo, aí eu também chamo eles de tio. Aqui, gente, a Lista puxou na mangueira lá, porque é bom sempre dar uma molhadinha antes de plantar. Isso aqui são mudinhas, que veio lá do recanto. Acabou ficando aí, né, Liz? Uns dois dias, não tiveram tempo de vir. Kate Alice. Kate Alice, que de Alice não tem nada. É tão fofinha. Ela preparou o canteirinho ali. Aí, o certo é assim, eu jogo um pouquinho de água. Isso. Essa terra é o quê? Tem palha de café junto? Não, é lá do lado. Ela tá tão... Acho que ela até queima. Farelada, né?
queima não. Vamos lá, agora vamos plantar. Já molhou? Uma média de 3 pontinhas cada. Não sei se tá dando pra vocês verem bem, gente, porque o sol tá pegando aqui. Acho que aqui. Aí, agora faz o quê? Já tá prontinho. Só colocar. Faz um buraquinho. Não deixa muito alta, porque senão a cebolinha tomba. Tá, sim. Quanto mais fundinha. Nossa, mais fundinha. Uhum, quanto mais. Deixa só, só a pontinha. Como dizia sua avó? Como é que eu dizia? Estruca bem. Ah, estruca. Você vai fazer de duas em duas, né? É, acho que sim, né? Acho que dá. Deixa eu fazer duas. Uma na frente, depois eu vejo o que dá atrás. Sim? Isso, e funda bem. Estruca. Se deixar ela alta, ela tomba. É bom bem fundinho. Estruca. Seu pai que adora falar estruca. É, o papai que fala. Mas pra dar... Olha lá que bonitinha. Ela organizou certinho. Duas a duas. Minha filha, trabalhar com a engenheira em cima mandando é fácil. Ai, Jesus. Plantar é bom, né, filha? Na hora de colher? Melhor ainda. Melhor ainda. Ai, gente, assim ficou o canteirinho. Ai. Ficou bonitinho, tá joia. Mamãe aprova. Se vai dar, não sei. É que aqui pega mais sol. Você pode se não der cebola, dá desgosto. E dá mato. Dá mato. Se não der é isso cebola. Aí, gente. Vamos partir pra outra agora. Vamos. E aí, gente, depois do plantio da cebolinha, agora nós estamos debulhando o feijão. Verde. Quem viu o outro vídeo ali, a gente colheu o feijão verde. Aí nós estamos debulhando. Já levar ele. Isso. E aqui, gente, eu tô tirando a sementinha da pimenta, dedo de moça, para elas jogarem ali, fazer um viveirinho, né? Uhum. Lisa, a pimenta eu vou jogar fora, né, filha? Sim, sim. Vocês não vão comer. Ah. Nós estamos colhendo aqui só. Só a semente para plantar. Semente. Ah, já pode plantar direto, mãe? Coisou ou plantar? Sim, pode. Precisa esperar secar, não. Ih, minha filha, pimenta pega tão fácil. Aí, gente, quando as mudinhas tiver aí com uns 10 centímetros de altura e tiver um dia fresquinho, já dá para transportar pro lugar certo. Uhum. Aqui vai fazer um viveirinho, ó. Isso. Que pena, né, gente, ó. Essa pimenta é uma delícia. Uma pena, mas a gente não consome tanta, né? É. Então vamos jogar fora. E depois nós vamos ali e vamos fazer, ó. Ih, aqui dá pé de pimenta até. Até não querer mais. Não tá de melancia, não? Só de pimenta. Engraçadinha. Gente, vocês gostam de feijão verde aí, quem conhece? A gente tava chamando de feijão de corda, mas depois a gente pesquisou, é diferente. Porque esse feijão não é da nossa região, né? Eu acho que é um feijão meio nordestino. É, meio nordestino. E o povo de lá gosta desse feijão, viu? E logo teremos também uma coisa que é bem nordestina, que é o maxixe, que eu amo. Bom, gente, mostrar só um pouquinho a hortinha ali pra vocês rapidinho. Aqui, gente, as rosinhas, ó, pegaram também, tá bonita, as folhinhas estão verdinhas, lindo. Aqui, ó, plantamos o coentro, né, que vocês lembram aí. Aí depois, é porque a gente tem que deixar o mato crescer junto para saber qual é qual depois. E aqui, a salsinha, o maxixe e o tomilho, né. Aí tá aí. E a gente vai aguardar para ver qual que realmente... Aqui parece que já é salsinha mesmo, gente, ó. Parece que já é assim. Aqui, ó, salsinha. Opa! Logo. Olha a salsinha, gente! Ai, que linda! É muito gostoso. E o tomilho, eu tô achando que o tomilho pegou bem também. Vamos ver. Só esperar. Isso aqui, gente, eu acho que é mato mesmo, tá? Isso aqui é mato.
Uma salsinha, ó. Show. Nossa, salsinha, gente. Que legal. E olha o maxixe, gente. O maxixe pegou também. Aí, ó. O maxixe já tá aí na área, ó. Que legal. Então é isso. Vamos aguardar aí pra colher salsinha, coentro, tomilho. E aí é nóis. Vamos voltar para aquelas meninas lá. Ô, gente, olha só. Aqui, ó, as 11 horas já estão abrindo. Aqui é a... É tipo dobrada, ela é linda, gente. Ela é muito linda. Ó, tá tudo abrindo, ó. Muito bonita, muito. Esse cacto também tô achando tão interessante. Aqui, ó. Saindo uns, não sei se são brotinhos. Tá muito bonito. Ai, tá tudo tão lindo, gente. Ah, deixa eu aproveitar que eu tô aqui. Deixa eu tentar ir perto ali da abobrinha. Da moranguinha. Aqui, gente. Deixa eu mostrar de pertinho. Olha lá, ó. Essa aqui tá madurando e já tem outra ali, ó. Deixa eu ver se tem mais. Aqui, ó. Outra aqui crescendo já, ó. Nossa, muita flor. Uma flor bonita, né? Abóbora. Deixa eu ver se eu encontro mais pra nós. Eu sei que tá muito lindo. Você vê, jogamos umas sementinhas aqui, aquela vez do arroz, né? Com o seu Romildo. E brotou aí, ó. Muito legal. Queijo já colheu uma verdinha para fazer batidinha. Aqui tá já limpando aqui o pé de abel amarelo de pertinho, né? Ali mais 11 horas, ó, abrindo. Ali tem uma suculentazinha. E é isso, tá ficando bonitinho. Talvez, deixa eu tentar vir aqui mais próximo. Opa. Falei com a Kate que, porque como aqui vai ser o pé de abel, ele é grande, eu não preciso plantar mais nada. Eu tava pensando em, falei com a Kate pra plantar um pé de acerola aqui, ó, nesse cantinho aqui, ó, de acerola. Vendo? E aqui atrás, depois da colheita do café, aqui vai ser o pomar, né? Porque tem a cerca que já tá aqui, ó. Perto aqui, ó. Aí fazer tipo um pomar aqui também. Plantar bastante fruta. Depois eu vou ali atrás pra jogar as sementes da uva japonesa, uva catete, né? E plantar o chuchu. Então, vamos lá. Aqui também, gente, já tem, ó, a arundina. Tá vindo floração, ó. Orquídea terrestre aí, arundina. Ai, gente, ó. Acabamos de debulhar o feijão. E por acaso eu ganhei de presente. Vou levar lá pro recanto. Mas não é debulhar, é dibuiar. Desbuiar. Vou levar pro recanto. Esse aqui vou fazer lá amanhã, né, filha? Ali ficou as casquinhas, né, Liz? Sim. Tiramos também. Aí você semeou lá na lavoura, gente. É, isso aí é... Adubo. Adubo? É adubo. O quiabo. Nós fizemos a colheita no outro vídeo. Primeira colheita, gente. Aí, gente, a primeira colheita do quiabo. E agora vamos lá
para plantar nossa sementinha da pimenta dedo de moça. Que a mamãe falou que é para plantar aqui, né? Mas fica. Vamos, minha Alice. E de Alice não tem nada. Gente, para semear a sementinha assim, para semear em qualquer cantinho. Como aqui a terra foi revolvida, sim, por causa da cerca, então tá bem fofinha. Nós vamos fazer um. Isso. Aproveita, tira o matinho dali. Uma covinha assim, tipo isso? Não, meu amor, pode ser redondinho. Não, pode ser assim, planta. Ela é, assim, pode ser retinho também. Depois aqui, olha que lindo que o papai deu a muda, a mamãe fez. Papai e mamãe então fizeram uma floração. Aí, ó. É o chapéuzinho chinês, né? Lanterninha. Lanterna chinesa, gente. Olha que linda. Então, bora lá, ó. Aqui tá a sementinha da pimenta dedo de moça, que depois elas vão replantar. A gente sabe que nascer aí é a pimenta. É que aqui fica mais próximo do barracão, dá pra gente acompanhar direitinho, né? Olha que show. Ah, essa pimenta é excelente pra fazer conserva. Olha a minha carça, gente. Aí agora pode jogar a terra em cima. É, devagarinho. Joga demais. É. Uma coisa mais fofinha. Tipo isso, aí. Dá uma assim, ó. Cuidado aí, Maria, essa cerca. E agora aguardar, né? Agora quando aguar, Alice, você faz um chafariz bem fininho. Bem fininho. Pra não destapar a sementinha. Tá. Legal. Isso aí. E agora, vamos levar a mamãe aqui pro lado pra ela ver a... Aqui em volta, aqui, ó, da casa. Vem, mãe, pra você dar uma olhadinha. Mãe, lava essa mão, que se você botar a mão no... No zóio. Bota ali. Botar a mão no zóio. Vem lavar a mão aqui. O que você quer me mostrar? Vou mostrar o pé de figo e aqui em volta da casa. Toma. Eu vi um pé de figo lá embaixo. Aqui. Tem outro? Tem dois, mas... Vai lá, vai na frente. Pra depois você fazer o doce de figo pra nós. Lógico. Aí, ó. Aqui, vai me mostrar o pé de figo, mas você é pra mim fazer. Lógico. Aí, mãe, aqui que plantamos o microfone, ó. Aí. Esse aqui é a gengibre. Microfone. Ah, que é aquela que eu te dei. O microfone. Ah, microfone, porque é muito... O microfone. Parece a pacovar. Não, é o microfone. E a gengibre que eu mandei. Vou te mostrar, vamos lá. Já deve estar com brotinho. Aí, ó, a cerquinha ficou em volta aqui. Mamãe tá vendo também agora pela primeira vez. Gente, essa cerquinha não quer dizer que o terreno é só esse. É, não é não. Cercaram assim, pra ter privacidade nessa parte aqui. Mas o terreno continua lá pra cima. É. Sim, a gente já mostrou aí. Uhum. Quem acompanha os vídeos, a gente vai sempre estar mostrando, né? Tudo a parte aqui é nossa. A gente só cercou aqui. Aqui, mais um pezinho de aqui. Ai, olha que bonitinho. Ah, esse tá mudinho que nós fizemos no recinto. Isso. Né? Uhum. Esse é aquele lá, olha lá. Aí nós plantamos aqui. Não ficou muito perto, meu bem? Ah, deixa enfigoretar isso aí. Aí que bonitinho. Ali a Elis quis plantar o pé de. Olha que lindo que tá a macadâmia dela ali. Ali, ó. Ah, tá, já vi. Ali. Aí a cerquinha passou assim, gente, em volta aqui. Mas ó. A macadâmia diz que demora pra dar. Ah, tem problema, não, eu tô com pressa de morrer. Essa não. Aqui é a escada pra onde? Pra ir pro céu? É, sobe aí que eu vou te mostrar um negócio ali em cima. Sobe aí na escada. Eles, nós já fizemos essa escada. É, rapaz. Tô com medo dessa escada. Olha, olha. Esse tijolo bambu aí. Aqui, mãe, como é que chama? Aloe vera. Aloe vera. Babosa. Ali nós plantamos... Coco. Vem aqui que eu vou te mostrar um negócio que eu fiz em cima da pedra aqui. Vem cá. Passa aqui. Que a gente cercou aqui só em volta aqui, ó. Olha lá, olha lá. Calão. Aqui, ó. Olha que legal. Tinha um vão aqui na pedra. Aí eu peguei e plantei. Aquele... Ah, tá. Imagina se ele crescer em cima da pedra. Mandar caru, sei lá. Ah, não é. É aquele que tá lá embaixo. Não é aquela fruta, pitaia, não. Pitaia, não. Mas podia ser, tá, né? Parecido, né? É. Qualquer coisa, se eu arrumar uma pitaia, eu... Mas será, minha filha, que ele vai? Ah, mãe, eu acho que vai, que ele gosta de... Tá uma gretinha de pedra meio... Não, gretinha não, eu botei uns 20 pão de terra aí. Ah. É um buraco. Então é um buraco fundo. Uhum. É estreito, mas é fundo. É fundo. Gente, eu sou apaixonada naquilo ali, olha. Vem cá pra você ver. Essas toceiras de palmito. Aí aqui, ó, gente, a seca ficou em volta aqui, que vocês já viram. Dá a mão aqui, mas aqui é meio brau pra passar.
Lembrando, a gente quer que é tudo nosso aqui pra cima. Mas cercamos só um pedaço aqui porque a gente quer ter um... Catulinho. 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 Aí aqui tem os palmital. Aqui vai ter que chamar faísca. Esse aqui é pitanga. Pitanga, é a pitanga aí. Tem muito palmito. Mas é palmito. Preta, não? Não, acho que não. Aqui é a pitanga daqui. Olha, nem deu ainda não. Mas dá uma pitangona gostosa, docinha também. Tá vendo? Aí ficou essa parte aqui. Vem cá. Aí, gente, tá vendo? O café tá no ponto já de pegar, ó. Tem um rapaz que trabalha aqui. E que ele colhe o café. Olha que lindo. Que lindo, né? Muito bonito, né? Tá quebrando galho, gente. Aí eu limpei aquela pedra lá, mas ainda falta essa, porque eles guardavam. Telha, tá vendo aí em cima aí? Olha aqui, gente. Olha o peso. Que tá isso aqui, olha. Lindo, né? Ah lá, onde que nós estamos jogando o pó. Aqui, ó, plantamos mais dois pés de... Por aqui a gente vaza também? Vaza. Pode ir. Mais dois pés de pinha, que é a minha fruta predileta. Gente, quando da eu falo Elis. Quebrando galho, olha aqui. Você tá entortando mesmo. Tá quebrando galho mesmo, olha. Benza a Deus, né? Ah, mãe, vem aqui pra você ver a horta aqui. Ali, ó, onde que a gente tá jogando o pó? Meio que em cima dessa pedra. Que aí depois tem a gente... Curtir, né? É. Vem cá, bota passa... o café pra lá, pessoal, ver, olha. Passa por aqui, passa por ali, entra aqui. Não, que se você não se machucar aqui. Passa ali que eu vou vir aqui pra você vir ver o canteiro. Olha, olha. Não, mas é, passa pra lá, segue o cano azul. Aê, caneta azul. Aí a gente fez canteirinho aqui, ó. Aí nós plantamos maxixe. É... Salsinha, isso coentro. Aqui é alguma planta, ó. Será que é o quê? Tomilho, isso. Não sei, mãe. Deixa crescer. Aí depois a gente vê. Pessoal vê. É. Deixa ela crescer que depois você vê o que, que é. Isso aqui é uma fruta, hein? Eu tô achando que é aquela fruta. Deve ser jaca. Sincero. Não, não é jaca, não. Deve ser jaca. Deve ser a ameixa do governador. Não, não é a ameixa do governador, não. Aí aqui nós plantamos o coentro, aqui ó, nessa... Só não sei o que é coentro, porque tá um monte de mato ainda, tem que esperar crescer. E aí, gente, voltamos pro barracão. O rabinho de macaco. É, tem uns coentrozinho. É, sim, né? Sim, você é, vê. Ele é. Aqui é aquela rosinha. Esse da folhinha curtinha e comprida, é coentro. Ei, mãe, é a rosinha, aqui ó. Você gostou, Maria, da nossa escadinha? Nossa, quase que eu morri. De medo. De subir nela. Aqui, mãe, outra macadâmia, tá ó. As macadâmias da Elisa, ó. É nossa, né? Tá linda. Tá linda. Bora lá agora? Bora lá então mostrar então, o que, que a mamãe trouxe pra gente comer agora. Vamos fazer um lanche. Vocês vão ficar arrepiados de ver. Arrupiado. Arrupiado. Banana tem, hein? Gente, na verdade, a gente vai almoçar em casa. Isso aqui a gente trouxe, porque as meninas... Só fazer um lanche. Não estão morando aqui, né? Vem aqui, trabalha, mas volta pra cidade. Então, pra fazer o lanchinho... Mamãe botou no zupô, hein? Aqui, ó, tem biscoito, tem óleo, fala. Tem água, gente. Tem sal, tem farinha de trigo... Minha filha, eu tô com vergonha de mostrar aqui, isso. Nós vamos mostrar a foto bonita que a mamãe fez ontem, gente. Ó. Olha, aqui não, é não foi você que fez, não. Não, isso aqui é uma pizza que a gente comeu ontem. Sobrou os pedacinhos. Aí nós trouxemos. Que fala a verdade. Pizza boa é pizza da? Kate. Da Kate, gente. No canal Recanto Sossego tem a pizza da Kate, gente. Essa aqui nada não... se compara. Não, gente. Não... Quiser uma receita boa, vai lá. A gente Recanto pediu Sossego. Porque a gente tá cansado, não deu tempo. Aí mamãe gosta de pizza, a gente pediu uma pizza ontem. Uma boa mesmo. Tá boa, uma boa mesmo é nossa. É a pizza da Kate. Deixa eu botar aqui. E mamãe fez aqui, gente, uma delícia. Só não repara os potinhos, porque nós somos desses. Né, mãe? Dessas. Cuscuz, gente. Paulista. Peraí, deixa eu pegar. Tem um pratinho? Tem pratinho embaixo, hein? Aqui, ó. Isso aqui tá muito frio. Tá sanado? Não, tá limpinho.
Então, passa uma toalhinha, né? Que é tudo no improviso, gente. É, que não tem ainda, né? Até que não tem a casa pronta, é assim. Olha, bota a mão. Aqui, mas a Liz vai deixar a foto bonita lá. Ele inteiro. Aqui é só um pedaço. Cuscuz paulista. Que é muito gostoso também. A gente vai fazer um lanche aqui. Um lanche. Davi. Aí, Davi fala lanche. E é isso aí. Mãe, meu sonho sempre foi ter essa janela finalizada para ver essa paisagem. Gente, ó, muito obrigada a quem ficou conosco até agora. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E quem ama o Recanto, se inscreva no canal das meninas aqui. No Fascinarte Artes. Não, Fascinarte. Vida da Roça. Porque antigamente era Fascinarte Arte Madeira. É, a gente colocou Vida da Roça porque, né, a gente agregou mais aí uma coisa. Tá joia, gente, mas o link tá embaixo ali. É só clicar e se inscrever, ir curtindo, acompanhando as meninas, porque aqui tem muita novidade. Todo dia tem uma novidade, coisa bonita, tá bom? Um beijo. E quem é do Fascinarte, eu convido pra ir no canal Recanto Sossego, gente. Quem não conhece o canal aí dos meus pais, né? Que eles que são os chefes aí da... como é que é? A rainha da internet, o rei da internet, gente. Brincadeira. Gente, quem ficou com a gente até agora, então, muito obrigada. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. E como é que o papai fala? Quem gostou, deixa um like. Quem não gostou, deixa também. Valeu. Cristina Vilela, tá arremedando nós? Continue. Que faz bem. Beijo, querida. Tchau, tchau. Beijo pra todo mundo aí, pessoal. Tchau.